Olá para você que acaba de dar play nesse vídeo. Eu não sei se é isso que você estava procurando, mas esse vídeo aqui eu vou mostrar como tirar o jogo desta mesinha aqui, ó, que é aquela mesinha lá que a gente coloca aquela chave que tranca aqui. A minha aqui ela acabou soltando, eu andei dando uma pesquisada aí, vi que não é nada tão difícil aí de tá arrumando. De início a gente vai retirar o farol, são esses dois parafusos aqui. E mais esse parafuso aqui, são dois, um deste lado aqui e um do lado de lá na mesma posição. Os meus parafusos aqui não são os originais. O original dela aqui também, eu acho que não vai ser nada difícil de encontrar uma chave para tá retirando esses parafusos aí. Vocês vão ver que é bem simples. Bom, como vocês podem ver, eu retirei o farol e agora a gente vai precisar retirar 3 parafusos aqui que seguram o painel, certo? Pra gente poder ter acesso ao parafusinho que segura a mesinha lá, certo? Aqui, não sei se vocês estão reparando aqui, eu tenho um reatorzinho, né? Que eu coloquei um xenonzinho aí, que inclusive era um xenon que estava no meu carro. E como um lado deu problema, eu já tinha gastado horrores, eu fiquei só com um e consegui fazer uma adaptação e instalar ele aqui na moto. Isso é um outro vídeo, outra hora eu conto mais pra vocês aí. E vamos lá, tirar o painel. Tirei o painel e aqui a gente, depois de tirar do painel, a gente vai ter acesso, não sei se vocês estão conseguindo ver aí, a esses dois parafusos aqui, que são Allen, certo? É só, no caso do meu aqui, eu achei que podia ter perdido um, mas não perdi, tá os dois aqui. É só você com um jeitinho aqui, dar um apertozinho e tirar esse jogo aqui, eliminando esse barulhinho chato aí que fica ao decorrer da vibração aí. E só depois deles apertado aí, acho que deu pra ter uma noção. Depois deles apertado aí, é só você fazer o inverso aí, tá montando tudo direitinho aí, não esquecer de nada. E é isso aí, se você gostou, dá um like aí, se inscreve aí no canal aí pra dar aquela força lá. Valeu, até a próxima.